Estamos lendo as Escrituras Sagradas que está na Bíblia, a Palavra de Deus que está na Bíblia. Nós estamos lendo aqui o capítulo 3 de Tiago, verso 1 em diante. Vamos em frente comigo. Meus irmãos, muitos de vós não sejam mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo. Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça em palavra, o tal varão é perfeito e poderoso para também refrear todo o corpo vede também as naus naus são navios né que sendo tão grandes e levadas de impetuosos ventos se viram com um bem pequeno leme para onde quer que a vontade daqueles que os governa assim também a língua é um pequeno membro mas gloria-se de grandes coisas, eu sou, eu posso, eu tenho. Hum. Vede quão grandioso o bosque um pequeno fogo incendeia. A língua também é um fogo. Como o mundo da iniquidade, a língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo, e inflama o custo da natureza e é inflamada pelo inferno. Porque toda a natureza, tanto de bestas feras como de aves, tantos de répteis como de animais do mar, se amansa e foi domada pela natureza humana. Mas nenhum homem pode domar a língua. É um mal que não se pode refrear. e Está cheia de peçonha mortal. Estou debochando, não, meu amado, é verdade. Como ela, bem dizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens feitos à semelhança de Deus. Da mesma boca procede bênção e maldição, meus irmãos. Convém? Não convém, meus irmãos. Não convém que isso se faça assim. Porventura deita alguma fonte de um mesmo manancial, água doce? E água amargosa. Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitonas, ou a videira, figos, assim tampouco pode, uma fonte, dar água salgada e água doce. 13. Quem dentre vós é sábio e entendido, mostre pelo seu bom trato as suas obras em mansidão de sabedoria. Mas se tem de amarga inveja e sentimento faccioso em vosso coração, não vos glorie, nem mintais contra a verdade. Essa não é a sabedoria que vem do alto, mas é terrena, é animal, é diabólica. Porque onde há inveja e espírito faccioso, aí há perturbação e toda obra perversa. Mas a sabedoria que vem do alto vem, é principalmente pura. Depois pacífica, moderada, tratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Ora, o fruto da justiça semeia-se na paz para os que exercitam a paz. Continuamos lendo Tiago 3, 4. De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Porventura não vem disso? A saber, de vossos deleites? Que nos vossos membros guerreais? Cobiçais e nada tendes. Sois invejosos e cobiçosos e não podeis alcançar. Combateis e guerreais e nada tendes porque não pedis. Pedis e não recebeis porque pedis maus, para o gastartes em vossos deleites. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus tem um, um irmão agora não estou aqui criticando nem apontando mas ele colocou outdoors aí pela cidade ah, estou com a coceirinha aqui nas costas, aqui não tem jeito tem até um coçadorzinho aqui, aqui não é porque eu não tomo banho não aqui é porque eu não tomo banho não, é porque de vez em quando, está tá aqui gravando, a luz está quente aqui em cima de mim E o tempo hoje está frio, né? Então você tá com essa roupa quente aqui Aí, de vez em quando tem que fazer isso, não tem jeito Eu não vou parar a gravação porque eu não tô editando, você já reparou que aqui tá indo tudo direto, né? Não tô fazendo edição, não demora, senão não dá para botar tanto vídeo assim Já cocei, tá tudo certo Mas tem um irmão, não tô aqui fazendo fofoca Porque a língua tem que ser freada mas eu fico observando que ele colocou outdoors por aí, dizendo que agora é indicado para Prêmio Nobel da Paz. evangélico, pastor. Eu fico preocupado, sabe por quê? Porque o Prêmio Nobel da Paz é um dos instrumentos dos senhores do mundo, da ONU, do sistema que governa o planeta, que é assunto do outro canal, né, para poder utilizar da forma que eles querem. E quando você vê uma pessoa que se diz evangélica, se diz do povo de Deus, se diz defensor da sã doutrina, sei lá, mas postulando, ser visto pelos homens. Não é o contrário, meu amado. Ou oh, será que eu estou enganado? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Ainda mais amigo dos Illuminati, recebendo o um prêmio Nobel. Deus me livre. Os cuidais vós, ou cuidais vós. Que em vão, diz a escritura. Que diz a Bíblia? Nanani, não, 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 não. Ou cuidais vós! Quem vão, diz a Escritura, o Espírito que em nós habita tem ciúmes, antes da maior graça. Portanto, diz, Deus resiste aos soberbos, dá porém graça aos humildes, a graça de Cristo Jesus, favor e merecido. Sujeitai-vos, pois, ao homem. Sujeitai-vos, pois, ao líder religioso. Sujeitai-vos, pois, aos seus pastores. Aqui não está escrito assim. Em Tiago capítulo 4, verso 7, está escrito assim. Sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus, e ele se chegará a vós. Alimpai as mãos, pecadores, e vós, de duplo ânimo, purificais o coração. Eu tenho duplo amo, duplo ânimo. Eu sou, eu estou animado com a graça, mas eu não largo o velho Testamento. Eu sou muito animado com as questões que envolvem o velho Testamento, porque lá me fala que eu vou ter o melhor dessa terra. Fala que eu você cabeça não calda, você aquelas pessoas agraciadas, porque onde minha planta dos pés pisarem ali o lugar abançou e tanta coisa. Chegai-vos a Deus, e Ele se chegará a vós a limpar as mãos, pecadores, e vós, de duplo ânimo, purificai os corações. Vamos ficar só com a graça de Cristo, ela nos basta. Senti as vossas misérias e lamentei, e chorei, converta-se o vosso riso em pranto e o vosso gozo em tristeza. Sabe o que está dizendo aqui, meu amado? Senti as vossas misérias e lamentei e chorei. Converta-se o vosso riso em pranto e vosso gozo em tristeza. Aqui está dizendo para a gente deixar de ser alegre e ficar triste? Para parar de rir e chorar? Não. Para parar de viver uma vida regalada, juntando o tesouro onde a traça rói, sendo rico e nos tornemos humildes. E nos tornemos parceiros das outras pessoas. E passemos dificuldades também, porque somos bem-aventurados quando isso acontece. Senti as vossas misérias, e lamentai, e chorai, e converta-se o vosso riso em pranto, e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor. Como é que eu vou me humilhar perante o Senhor? Eu sei como é que eu vou me humilhar. Eu vou chegar, vou ficar aqui, na, na, aqui no templo. Senhor, eu estou me humilhando aqui. Ó. Uhum. Isso não é nada, meu amado. Isso aí, qualquer pessoa que é satanista faz isso, ou pior perante as imagens deles deitar-se, prostrar, ficar ali sentado com a cara no chão ali em frente à imagem. Você sabe o que as pessoas fazem. Isso não é se humilhar não. Mesma coisa é ir para templo e ficar ali orando ali ajoelhado ali. Isso não é humilhar não, meu amado. Se humilhar para Deus é largar a riqueza, largar tudo, servir ao próximo, ajudar as pessoas, é ser irmão na ação e não nas palavras. Como disse essa semana alguém falou uma coisa tão bonita, acho que é Logano Ver que falou. Ou foi. Ah, foi. É, é, não foi não, foi Maiker e Rosângela. Rosângela e eu. Né, falou sobre cristão, religioso, evangélico. Foi uma palavra tão bonita, eu queria que eles me falassem de novo, porque eu li nos comentários, achei muito bonito aquilo. E é isso que o Senhor quer de nós. É isso aí, Rosângela e Maiker. Rosângela e eu. Escreveu na página principal do canal Verdade Oculta 2, algo parecido com isso, que eu não me lembro bem. Né? Eu li esses dias, mas é isso, é isso que nós estamos falando aqui agora. Eu vou parar porque acabou o tempo, mas eu volto.